Olha, gente, a Ruth tá preparando uma fogueira com a mamãe, ó. Tá vendo? Aqui é a nossa fogueira. E a Ruth tá cortando no pé. Isso aí, filha! Muito bem! Olha, essa é minha filha, viu, cara? Ó. Viu, Pedro? A Ruth é forte. Viu? Ó, isso sim, hein, Ruth, ó. Vai, mostra pro Pedro como é que faz, Ruth. Isso, ensina pra ele. Uou, Isso, viu, Ruth? ó. A minha filha é muito forte, gente. Ela quebra qualquer madeira. Acendeu o fogo? Bora. É nóis. Vamos acender o fogo, filha? Bora, Ruth. Vamos. Ó. Fogueira, bora. Aí dá uma pausinha agora dá. Tá crescendo. Olha só. Vamos fazer churrasco. E a Ruth caiu. Fogueira, gente, que legal. Noite de luar, as crianças aqui brincando e fazendo fogueira. As crianças estão tudo se divertindo aqui fazendo a fogueira. Olha que delícia. Aqui é a Ruth é demais. Tô na Hein? perna, filha. Bem apertadinha você. Ativa o sininho e bora lá. De fogueira, deixa aí os comentários aí, por favor. Obrigada.